Uh-oh. Chegou aquela hora que todos nós gostamos. Hey, sejam bem-vindos ao último episódio de Beautiful Joe. Exatamente, a série mais famosa vai chegar ao seu fim. Agora, tudo que nós temos que fazer aqui no início é simplesmente ativarmos três botões e passamos, isso é bem intuitivo. Só se torna um pouquinho chato por causa dessas máquinas do Star Wars que ficam passando por aqui. Na verdade, total cópia, o Star Wars copiou o Beautiful Joe, com certeza. O jogo saiu em 2003, vocês conseguem fazer as contas, né? Com certeza saiu, enfim. Agora que nós temos dois, eu só preciso ativar o último e eu já vou alertar a vocês. Eu quase falei esse pause. Essa parte, esse estágio, essa fase, ela é um pouco repetitiva, como umas outras fases que vocês já sabem, já estão bem acostumados, e um pouco complicada também e demorada. Então eu vou fazer um favor pra vocês, eu vou sempre buscar tornar essa série mais entretenimento do que alguma espécie de detonado ou coisa do tipo. Então eu vou cortar as partes que não forem muito interessantes de se assistirem, mas por hora tudo que eu tenho que fazer é acertar esse último botão. E conseguimos, nós vamos poder passar. O que me estranha muito é os robôs que estão ali no fundo não nos atacarem. Eles são um exército. Mas eu acho que um GameCube ou um PS2 não conseguiria renderizar tudo isso. Então, é o motivo deles estarem em 2D. E essa parte, como eu ia dizendo, é uma das chatas. Basicamente, nós não podemos dar dano nesse canhão, a não ser que seja derrubando um desses carinhas e atacando eles até o canhão. Tacando eles lá com um soco. Isso vai demorar um pouco, principalmente porque eu não tô acostumado com a mecânica disso, então... Ai, deixa eu ver... Por favor, cara, eu não quero ter que cortar tantas partes assim, vai ser chato e... Ah, droga, ele acabou de matar. Uau, isso vai levar um tempo, então eu acho que eu vou cortar. Eu ainda tenho outro canhão pra enfrentar também. Muito bem, agora que um canhão se foi e esse daqui já tá nas últimas... Nossa, ele acabou de nos dar três carinhas de uma vez só pra atacar, essa imagem foi linda. Tá, ele não morreu nesse, mas ele vai com certeza morrer nesse se eu der o zoom. Ha, maravilha. Ok, eu não preciso me preocupar com você, ainda mais porque apareceu a animação da porta, então... É, tchau. Fiquei tonto. Bom, eu não sei se vocês perceberam, mas nós estamos no espaço. A cutscene do início mostrou isso, mas... É, e o tema também é muito intuitivo. Cara, eu... odeio cenários futuristas, eu não sei se vocês sabem disso, eu já contei em outras séries, mas eu em específico odeio cenários futuristas. Porém, tanto em Persona 5 quanto em Beautiful Joe, os cenários me surpreenderam tanto, cenários espaciais. Eu tô começando a achar que eu poderia tentar inventar um, eu gostaria de fazer um landscape espacial de alguma coisa, ou então o interior de uma nave, isso seria muito interessante, então... É, são coisas que despertam na minha mente quando eu tô tendo inspirações de design. E agora tudo que eu quero fazer é subir ali. Cai aqui, por favor. Cara, eu sou horrível, eu sou péssimo nessas partes que eu tenho que controlar alguma coisa. Fuck. Tá legal. Eu realmente não queria ter que cortar tudo, cara. Então, por favor, colabora comigo, ventiladorzinho, que por algum motivo sobe sem parar e não tem... vento nenhum, eu não sei pra onde eu tenho que ir, na verdade, eu tenho que ir ali pra cima. Oh shit, por favor, não caia. Pô, não, fuck! E aí, como tá a vida de vocês? Vocês estão animados para o último episódio do Beautiful Joe? É, foi uma série curta, eu sei. Mas o jogo em si é curto, tem cerca de 30 horas de duração, 20 e poucas horas. Enquanto o speedrunner fez tudo em 34 minutos, eu tô aqui há 12 episódios, 11 episódios. Eu já até perdi as contas de quantos episódios tem no Beautiful Joe, mas... estamos acabando e vai tudo terminar neste episódio. Por favor, você consegue, Joe. Toma cuidado, vamos com calma, eu não tô com pressa, eu não tenho tempo nem nada. Então, eu vou vir pra cá e exatamente, eu tenho que ir ali pra cima. Eu não tinha reparado nisso. Tem um hambúrguer aqui ainda, eu vou poder pegar... Tem um troço ali em cima, eu tenho que... Ah, isso daqui dava pra passar, eu não sabia disso. Enfim, vamos lutar contra mais um desses eu esqueci o nome dele, Fire Leo. E então eu vou poder passar pra próxima parte, que fica bem ali na direita, se eu não me engano. Esses daqui são bem mais fáceis do que os outros, como já deu pra perceber pelo primeiro que eu derrotei. Eu só preciso quebrar o escudo dele, que são dois socos, e dar três socos nele. Isso considerando que eu vou estar em zoom e slow mode, então é, aquela porta ali se abriu. Mas aqui tem algum easter eggzinho, que na verdade não é bem easter egg, mas
vai nos dar um grande avanço aqui nessa última fase. Agora, essa daqui principalmente ali em cima vai nos salvar muito a pele. Aqui dentro tem uma vida extra e não é um coração extra. É literalmente uma vida extra, então eu posso morrer mais uma vez que eu vou ter outro take. Não que eu não vá comprar uma vida extra. Na verdade, eu não vou comprar uma vida extra, eu vou comprar um segundo take. Que é uma skill muito útil e muito legal. Principalmente viu o Fujo, eles fizeram um trabalho fantástico com essa skill. Basicamente, você tem uma segunda vida. Quando você morre, você volta aonde você estava, com uma vida cheia, e a animação é muito legal. Na verdade, não muda muita coisa, mas enfim. Salvamos o jogo e power-ups agora. Eu acho que eu não cheguei a mostrar nenhuma vez isso daqui pra vocês, então eu já vou avisando. Vocês já devem saber, está bem familiarizados que o boomerang é meu power-up favorito. Mas o Shocking Peak aqui será um pouco útil. Eu não tenho muita certeza de como que eu vou usar isso daqui efetivamente, porque... eu vou ter que comprar outro. Porque... Eu vou admitir, eu continuei acompanhando aquele speedrunner, mesmo dizendo que não ia mais acompanhar. Desculpa, eu sei, mas... ele simplesmente é muito bom. E... bom, ele usou muitas bombas numa parte que está para vir. E, cara, olha um exército de Fire Leo. Eu, com certeza, seria derrotado em um segundo se eles enviassem esse exército todo de Fire Leo ao invés do boss final de Beautiful Joe. Mas tudo bem. Por enquanto, a gente fica na atmosfera do jogo. E isso daqui é muito fácil, para falar a verdade. Eu só preciso derrotar eles até aparecer o inimigo que está segurando a chave. E eles são muito fracos, cara. Eu consigo... aí são dois grandões. Oh, shit! Não! Eu não tinha percebido que eu tava com o Joezinho. Oh, ok. Aquele ali tava... droga. Aquele ali tava confuso, mas... eu tenho que esperar ele... ok. Eu tenho que esperar ele errar o golpe ou então acertar uma bomba. Eu acho que eu vou conseguir acertar uma boa bomba aqui, cara. Vamos lá, por favor. Diz que sim. Slow. E eu vou acertar esse daqui que tá confuso. Beleza. Cadê a bomba? A bomba explodiu. Eu acho que não pegou nele. What the fuck? Se pegasse, eu aposto que ele teria morrido. Mas tudo bem. Agora ele morre. E agora vem mais duas dessas garotas. E essa daqui é que tá com a chave. Me dá essa chave, por favor. Pera, cadê a chave? What the fuck? Eu podia jurar que eu tinha visto uma chave ali no ombro dela. Tudo bem. Talvez seja só um badger. Ali, tá na mão dela. What the fuck? Chave? Eu não tô mais treinando esse jogo. Tá legal. Deve ter outra pessoa aqui. Oh, ok. Eu não sabia que eu não podia cair dessa plataforma. Eu achava que era possível cair, então eu tava tomando cuidado esse tempo todo. Mas tudo bem, agora que nós passamos dessa parte, eu só tenho que esperar chegar o último inimigo pra poder usar a chave. Ele está bem aqui. É, eu achava que ele ia descer nessa plataforma, mas não, aparentemente é ele mesmo. E eu dei uma de quem já sabia disso, mas na verdade eu não fazia a menor ideia. Enfim, esse cara é um pé no saco, ele tá em toda santa fase de Beautiful Joe. Eu odeio falar fase de videogame, isso é tão ultrapassado, mas... é um jogo velho, então eu acho que eu posso contar como se fosse uma fase. Agora, eu não queria ter que mostrar essas boss fights repetidas vezes pra vocês, mas eu quero mostrar um pouco da atmosfera do jogo e... a não ser que fique muito chato meu comentário ou até mesmo a parte do jogo, eu vou mantê-lo, tá legal? Eu vou tentar pegar esse cara num CC Lock. Ok, eu acertei o bumerangue, mas não foi do jeito que eu queria, então eu acho que eu não vou conseguir acertar um CC Lock nele, ele se movimenta rápido demais. What the fuck? Eu não vou conseguir. Eu tô ficando Joezinho de novo. Eu tenho que tomar cuidado com porque... ah, droga, cara. Exatamente por isso. Eu fico meio cercado por laser na esquerda e fogo na direita. Então, eu tenho que tentar lutar contra ele bem ali no meio. Mas, se não der, vou apenas dar o golpe e quebra colunas. E holy shit, eu dei dano pra caramba agora. Ok, nem eu tô esperando esse dano. Enfim, como é que funciona? Ué, pera. What the fuck? Como é que... isso era suposto de funcionar. What the fuck? Oh, pera. Espera. Ah, isso tá indo muito devagar. Agora eu entendi. Tá legal, então eu tenho que esperar. Eu vou ter que dar um speed aqui e ver se eu consigo pegar o V. Droga. Por favor, vem o V. Aí, vai, por favor. Ok. Só mais dois. Partes emocionantes, pessoal. Partes emocionantes. Ai. Ok. Partes emocionantes. Eu não sei por que que tá assim. Ah, na verdade eu sei. Eu tô no espaço. Isso faz todo sentido. Cara, as físicas desse jogo são incríveis. Tem uma máquina de jackpot gigante flutuando. E a gravidade só funciona pros itens que estão dentro dela. Isso faz muito sentido. Cara, meus parabéns pra equipe. Eu acho que é KG. Eu não lembro qual era o nome da equipe. Era um nome japonês.
Eu não consigo me lembrar o nome. Eu sinto muito. Eu sei que vocês estão me patrocinando pra fazer esse vídeo, então eu prometo que eu vou deixar na descrição aí o nome de vocês e no final do vídeo tudo bem. Eu definitivamente estou sendo patrocinado pela equipe que fez o Beautiful Joe. Na verdade, quem fez o Beautiful Joe, quem fundou a empresa do Beautiful Joe foi um ex-funcionário da Capcom junto com outro ex-funcionário, se eu não me engano. Eu sei lá, eu sei que eles trabalharam em muitos jogos famosos, como Beautiful Joe, Devil May Cry e um próprio jogo que eles fizeram, eu não me lembro exatamente qual era. Aliás, não, minto. Um jogo na Capcom, que eu não me lembro qual era, ele é muito parecido com Devil May Cry em certos conceitos e em certa jogabilidade, mas ele acabou não sendo Devil May Cry, e quando esse funcionário que saiu da Capcom pra fundar essa empresa do Beautiful Joe, que eu não me lembro o nome, ele fundou... Ele... Caraca, velho, esse cara vai ficar me tacando pedra, eu tô com 2 pontos de HP. Ai, eu tenho que tomar muito cuidado com esse laser. Como eu ia dizendo, o cara, ele fundou a nova empresa dele e ele... Ai, shit! Vem aqui, cara! Depois eu explico, assim que eu... Você não vai me atacar? Eu quero que você me ataque, cara. Vamos. Se você não me atacar, eu ataco. Mas eu preciso que você me ataque. Ok, aí, agora foi. Ah, não, vem mais um, sério. Ah, pelo menos tem HP extra aqui, beleza. Vai, por favor, cara, me ataca. Eu quero muito acabar logo com isso. Ai, shit, nossa, vai meu HP extra. Eu tenho que tomar muito cuidado aqui, cara, vem outro laser. Ai, tem um míssil passando debaixo da gente. Sai daí, John. Por favor, não taca uma pedra, cara. Eu imploro, eu não quero morrer aqui nessa parte. Eu sei mais ou menos o que fazer aqui, então eu preciso de tempo pra descobrir. Eu só quero matar todos esses caras logo pra poder... Ai, pra poder tentar descobrir... Ataca eu, por favor. Ok. Acho que agora eu consigo e eu espero que você seja o último, mano. Eu realmente espero que você seja o último. Eu tô bem? Acabou? Ok, eu espero que tenha acabado. Se eu não me engano, eu tenho que tacar essas bombas aqui. Na verdade, eu vi o Let's Play fazendo, o Speedrunner fazendo isso, e eu não sei exatamente o que, que ele fez. Eu acho que ele usou isso pra matar aqueles caras, na verdade. Porque o que a gente tem que fazer aqui é atacar esses mísseis e então enviar eles em direção àquelas naves que estão tacando laser em nós. Conforme a gente vai destruindo as naves, mais difícil vai ficar de desviar dos lasers. Mas tem um spot ideal, se eu não me engano. Pelo menos o Speedrunner ficou aqui. Aqui eu acho parado só usando essa bomba. Eu não sei, eu vou tentar descobrir. Mas como eu ia dizendo, se vocês ainda estão lembrando do raciocínio que eu tava falando do cara que deixou a Capcom, porque não sei porque ele deixou a Capcom, mas ele saiu da Capcom e fez a sua própria empresa, que é a mesma empresa que fez o Beautiful Joe. Lá ele fez Devil May Cry, que usou muitos conceitos. Aliás, Devil May Cry da Capcom, esquece tudo que eu falei! É literalmente o contrário. Ele usou conceitos do Devil May Cry da Capcom pra poder fazer... Nossa, cara, eu sou uma desgraça pra explicar as coisas. Ele usou os conceitos do Devil May Cry pra fazer um outro jogo parecido na sua empresa, que é essa empresa do Beautiful Joe, que eu também me esqueci o nome. Vocês sabem já como que tá funcionando, então... vocês estão vendo o míssil indo pra lá? Eu vou tentar derrubar logo essas naves, porque isso daqui tá levando um tempo enorme. Essas bombas estão dando dano nos mísseis, mas eu tenho quase certeza que eu posso atacar elas com a minha mão, então... eu já volto. Haha, e não é que tinha um spot perfeito que nem sequer o Speedrunner notou? Quem é aquele cara comparado a mim? O Beautiful Joe... digo, o Tails. Bom, ele só é um cara que completou o jogo em 30 minutos, enquanto eu tô completando aqui em 20 horas. talvez seja isso, mas... Bom... Eu acho que nem sequer dá 20 horas, cara. Meus vídeos não dão 20 horas, nem ferrando. O site que eu comprei tava meio errado, mas enfim. Faltam só mais 2 naves, nós já estamos nessa vermelha aqui, que ela é gigante, e os mísseis estão indo mais rápido. Só que eles ainda não pegam aqui. Na verdade, se eu não me engano, só a última nave que vai vir aqui, que vai pegar o laser aqui. Então tem que ser bem rápido quando eu derrubar essa daqui pra poder derrubar a outra, porque eu não tenho um spot melhor pra atacar esses mísseis. Então eu tô aqui desde a nona, desde a sétima, na verdade, se eu não me engano. E eu tô muito bem. Eu acho que eu consegui derrubar a nave. Consegui? Eu consegui. Agora vem a última nave. Eu tenho que tomar muito cuidado. É enorme. Olha só pra isso. Fica até pixelizado. Não é nem porque é um jogo de GameCube. Por favor. Deu um dano nela. Eu não sei se o zoom dá mais dano. Eu espero que sim. Geralmente dá, né? Beautiful Joe, ele tem uns detalhes muito legais. Então...
É, você pode ver que segue muito a realidade. Quando você dá zoom, as coisas dão muito mais dano. Eu tenho que tomar cuidado com esse laser, cara. Já acertei dois mísseis, vou acertar o terceiro agora. Ok, eu tô ficando sem VFX, cara. Eu tenho que correr com isso. Por enquanto o laser tá bem, então eu espero que eu esteja enganado. Oh, shit! Olha só pra esse padrão do laser agora, por favor, desvia Joe. Ah, não. Eu vou virar Joezinho. Não, eu não quero virar Joezinho, por favor, não. Holy shit! Nossa, cara! Eu tava tão no automático, mas tão no automático que eu acabei atacando o míssil sem nem sequer perceber e eu não percebi. Oh shit, não! Não, por favor, não, não vem pra cá. Não, não me ataca, por favor. Eu quero paz. Eu tô com um coração, eu tô aqui há 10 minutos. Por favor, cara, não me mata. Tá legal. É só um cara. Eu acho que eu consigo dar um jeito nele. Slow, corre pra cima dele. Ai, eu não consegui a tempo, droga. Eu vou ter que correr daqui, né? Vaza, Joe. Slow mode pra fugir da... É um soco? Eu achava que era uma pedra, droga. Ai, por favor, por favor, por favor. Não, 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 não. Vai logo, bomba. What the fuck? Eu vou ficar sem VFX? Não! Por favor, bomba. Não! Não! Ai, não, velho. Eu não acredito. Eu até tentei fingir uma expressão de não, mas... Oh, wait. Eu tô onde eu acho que eu tô. Eu tô onde eu acho que eu tô. São dois Farolius que vão aparecer aqui agora. Ou um, eu não me lembro mais. Eu consegui passar aquela parte. Por eu ter derrubado todas as naves, eu acho que o jogo me deu esse checkpoint. Então, eu passei de onde eu tava. Ah, mas que maravilha. Muito obrigado, empresa do cara que saiu da Capcom. Eu vou te chamar assim agora. Por mais que eu definitivamente esteja sendo patrocinado por vocês, eu vou chamar vocês disso, tá? Enfim. Cara, que sorte eu ter passado daquilo. Eu ia ficar muito triste mesmo. Eu não ia dar rage kit porque eu quero terminar esse jogo junto com a outra série de Persona 5. Então, é melhor eu terminar isso daqui logo hoje, nessa madrugada. Por mais calor que esteja fazendo e eu queira muito tomar um banho, eu vou tentar derrubar esses Red Lions, esses... Ah, qual o nome desse cara? Esses... Leon lá... Fire Leo! E acabar logo com esse fogo que sai da cabeça dele, que tá fazendo muito calor aqui pra mim. Agora, Joezinho, por favor, não toma dano pra esse fogo. Você pode, na verdade, tomar dano pra esse fogo na cabeça dele. Então é bom você tomar muito cuidado com isso. E o terceiro golpe, beleza. Adeus, Fire Leo. Talvez eu acertei o seu nome. Se eu não me engano, não vai aparecer mais nenhum inimigo, então a gente pode acelerar isso daqui e ir direto pra porta, né? Ai, meu Deus, corre, Joe. É, beleza. A porta tá bem ali. Eu só tenho que... Ah, não vou esperar, não. Dane-se. Eu quero tomar muito cuidado. Eu tomo muito cuidado, na verdade, nesses jogos de plataforma, porque eu sempre morro. E agora vem uma parte um tanto quanto chata, eu diria. Mas ela é um pouco emocionante por causa do pouco tempo que nós temos. E vai ficando cada vez mais difícil de encontrar os inimigos. Nós temos que simplesmente derrotar os inimigos dentro desse pequeno período de tempo, que é um pouco... Que, se eu não me engano, são exatamente 2 minutos. O problema é que eles vão aparecer em lugares dependendo de onde você vai andar. Então eu tenho que ir até o lugar onde eles são spawnados pra poder aparecer eles e continuar matando eles antes do tempo acabar. Agora no início é bem fácil, a área é pequena e não tem nada nos atrapalhando, mas conforme vocês viram, tem essas fumaças aqui que vão nos dar dano se a gente ficar muito tempo perto delas, e os inimigos vão aparecer lá também, em locais muito difíceis, e a gente precisa matar eles. Por enquanto, eu vou conseguir dar um reset no tempo só matando essa garotinha aqui, e agora eu vou poder prosseguir. Eu consegui um Beautiful, maravilha! Eu não sei se eu não tô mantendo track, se eu tô conseguindo vários Beautifuls ou não, mas... Ei! Agora são 8 inimigos e temos 2 minutos e 20 segundos. Então vamos lá. Agora tem essas fumaças aqui que eu tenho que tomar cuidado. Eu não faço ideia do local de spawn dos inimigos. Eu tenho que tomar cuidado pra não ser em nenhuma dessas fumaças. Pelo menos não no meio delas. Eu espero que não. Alguns, se eu não me engano, são, mas... É, eu vi muito rápido no vídeo do Speedrunner pra ter certeza. Agora... What the fuck? Faltam 6. Oh, shit, cara. Não é aqui. Ai, meu Deus do céu. Ok. Onde que fica? Oh, ok. Tem mais aqui. Beleza. Eu tinha que descer. What the fuck? Mas o chão, ele vai cair. Quer dizer, o chão, ele já fechou, na verdade. What the fuck? Por que eu disse que o chão ia cair? Enfim. Vamos conseguir um belo combo aqui nesses dois caras. Um já se foi. Falta só esse. Enquanto eles estão atacando, eu não posso, na verdade, atacar eles. É... Meu ataque não vai ser nada efetivo, na real. Não vai dar dano nem nada. Então... Oh, shit, cara, só desvia, Joe. Espera sua vez de atacar. Beleza, assim como o RPG japonês. Ah, eu virei Joezinho, fuck. Mas por sorte que eu consegui esse VFX rápido, então é o seu fim. Beleza, faltam 3. Onde tá
esses outros três? Onde estão esses outros três? Você tem 70 segundos, pouco mais de um minuto. Aí tá a matemática pra vocês de minuto, segundo. É, oh shit, cara, eu não queria estar tomando esse dano porque eu vou tomar muito dano daqui a pouco. É, eu tenho que subir ali. Eu acho que não dá pra subir ali. What the fuck? Não deve ser suposto de subir ali, porque você vai tomar dano se você tentar... É, eu acho que não dá pra subir ali. Então, oh, tem mais um aqui. Talvez se eu matar esse daqui vai aparecer mais. Eu espero que sim, cara, porque senão... What the fuck, cara, cadê os inimigos? São 50 segundos faltando. Ai, meu Deus. Quando esse tempo acabar, eu vou começar a morrer envenenado nessa câmera de gás. Eu vou tomar dano por segundo. Aliás, em alguns segundos eu vou tomar algum dano. Ai, eu não consigo subir ali em cima de jeito nenhum. Eu não posso ficar aqui por muito mais tempo, eu vou morrer envenenado. What the fuck, cara, 29 segundos, por favor, não me diz que o jogo bugou. Eu vou tentar subir ali de novo, não é possível. Mas eu vou tomar dano aqui, cara, eu tô muito tempo aqui parado. Será que eu tenho que quebrar esses dutos de ventilação e entrar neles? Não, não tem como. What the fuck, tá, calma. A minha única esperança é subindo ali, cara, eu vou tentar isso mais uma vez. Vamos lá, eu só preciso de mais VFX, 10 segundos, cara, droga. Ai, eu vou tentar, oh shit, 6 segundos, 5, 4, 3, por favor, sobe, eu subi, os inimigos estavam aqui, um segundo, não, ok, calma, eu preciso tomar muito cuidado, tem que ser rápido aqui, eu vou começar a tomar dano por segundo, eu já tô pegando, eu já tô com fumaça, eu já tô sendo envenenado, droga, eu já tô morrendo asfixiado. Oh shit, cara, eu engasguei com a própria saliva de tanto falar. Eu tô com 3 corações, eu vou morrer a qualquer momento. Droga, desce, cara. Ele ficou tacando essas espadas. Ok, calma. Nem o slow motion pode me salvar aqui nessa hora. Eu tenho que derrubar você. Menos um, beleza. Droga, eu tô com 1 coração, só falta mais um inimigo. Talvez mais um soco. Boa. Eu não acredito, eu tô vivo. Eu realmente sobrevivi a isso. Ok, eu não sei se eu tô pronto pra continuar. Tá legal, vamos seguir em frente. Shit, agora vai ficar mais difícil ainda com esse fogo. Eu tô com 1 coração. Eu realmente não queria estar passando por isso. Mas... Cara, que milagre. Eu tenho 90 segundos agora pra derrubar 4 inimigos. Oh, shit. Não, sai daqui, sai daqui. Como eu disse, eles spawnam num lugar muito inconveniente. Esse daqui apareceram bem debaixo do fogo. Por favor, Joe, consegue matar um deles pelo menos com esse golpe? Quebra colunas, costelas, eu não sei. Eu não sou muito bom com parte do corpo. Ok, eu matei um. Por favor, não vira Joezinho. Tudo bem, tô bem. Eu não sei como eu não tomei dano ali, mas... É, eu tô vivo ainda, isso que importa. Aquele cara tá confuso, faltam 3 inimigos. Eu só tenho a visão desse daqui ainda. Talvez eu consiga alguma coisa aqui. Não, ele não tá confuso, cara. Eu não vou conseguir... Não consegui matar ele. Shit! Não! Essa foi muito pouco. Ele ainda tá confuso, mas eu não tô como vindo fujou. Ok, vamos lá. Agora ele tá... Ele não tá mais confuso, droga. Vou esperar ele ficar confuso. Se ele vier pra cá... Ai, toma muito cuidado, Joe. Ok, eu acho que eu consigo matar ele de costas. Boa! Ok, falta mais 2. Eu tenho 40 segundos. Por favor, apareçam. Onde é que eles estão? Ixi, eu tô com 1 coração, cara. Ah, aqui estão eles. Bem em cima do veneno. Por favor, não. Desce. Desce, Joe. Sai daqui. Ok. E também tenta não ficar muito perto desse fogo. Droga. Ai, meu Deus. Eu não quero nem tentar um bumerangue aqui. Um bumerangue, porque... Eu vou ficar parado muito tempo em um lugar. Eu tô muito propenso a tomar uma pedrada desses caras. Ou até mesmo não perceber que eu tô no range do veneno. Droga, por favor, só sobreviva a isso, Joe. Quase que eu chamo ele de Joker. Eu tô ficando muito viciado em uma certa série que é mais famosa do que essa. Mas essa série aqui não se dá muito bem com Persona 5. Porque ela não é tão famosa quanto. Por mais que eu acredito que mereça ser um pouquinho mais reconhecida. Faltam 2 segundos, eu tenho que derrubar esses caras logo. Eu tô com 1 coração. Puta merda, eu tenho que tacar essa bomba agora. Antes que eu tome 1 dano pro veneno, essa bomba vai fazer toda a diferença. Por favor, vai logo, explode. Consul, talvez. Por favor, diz que sim. Isso. Nossa, não acredito. De novo, faltando... Eu sei lá, 1 milésimo. Nossa, esse fogo quase que me pega. Nossa, eu tô sem ar, cara. Eu tô literalmente sem ar. Eu vou... Ai, meu Deus do céu. Eu realmente espero que meus vizinhos não me odeiem por isso. Eu gritei demais agora, mas... Eu tô com medo. Eu vou salvar o jogo. Eu não tô nem aí. Eu acabei de salvar o jogo no emulador. Não façam isso. Isso é um pouco injusto, então... É, apenas sigam suas vidas. Se não liguem pro que eu fiz, tá? Finge que tá tudo sob controle. Tem 2 inimigos. Tenho 100 segundos. Deve ser mais do que o suficiente. A não ser que esses inimigos sejam, sei lá, 2 Fire Leos. Eu não tenho certeza, mas... É capaz de ser, eu não duvido nada desse jogo, então... Oh, shit! Eu e minha boca grande, fuck! São 2 Fire Leos, eu... Ah, tá legal. 1, 2, quebrei seu escudo. Agora eu tenho que dar o fora daqui antes que meus VFX acabem... Ok,
Ah, droga, o escudo dele já voltou. Eu tenho que sair debaixo desse fogo. Diogo, what the fuck? Sai dessa pose. Ah, droga, não. Tá bom, se eu conseguir derrubar um deles, eu talvez tenha a sorte de conseguir. Eu quebrei o escudo dele. Talvez com sorte eu consiga matar ele com o Joe Forever. Boa! E eu ainda consegui vida extra. Era exatamente o que eu precisava nessa situação. Oh, shit, lá se vai minha vida extra. Por favor, Joe, sobreviva a isso. Não toma dano do fogo, nem sequer esse cara. Você tá numa situação muito boa aqui agora. Você quebrou o escudo dele. Não, você não quebrou o escudo dele. Você tá com... Oh, shit, os meus VFX estão acabando e ele ainda tá com o escudo. Isso não é bom. Isso definitivamente não é nada bom. Por favor, quebra esse escudo. Talvez eu consiga dar o terceiro dano. Não! Tá legal, vocês não viram nada. Eu definitivamente consegui passar isso daqui sem tomar dano algum. Eu sei, eu sou assim. Eu meio que ensinei aquele speedrunner a como jogar, então acho que... É mais do que esperado que eu conseguiria passar isso daqui sem tomar sequer um dano. Mas agora sim, nós vamos a uma parte que sinceramente é uma das minhas preferidas. Na verdade, antecede a minha preferida, então... É, ainda assim, é muito legal e é uma das batalhas mais difíceis de Beautiful Joe de longe. Agora, quanto mais boomerang, melhor. E é, eu provavelmente vou demorar um pouquinho aqui pensando em tudo que eu vou querer comprar, então... Eu já volto. Joe! Oh my gosh! It's you! How? Why? Right again, little one. I am Blue, the creator of this land, the lord of this world. Oh, how trivial, how inconsequential do heroes look from where I stand. Hey, what is this? Captain Blue, enemy of evil, guardian of the world, the guy who gave us the courage to... Why, Captain Blue? Guardian of the world? What does that mean? No matter how many villains I knock down, this world will not last. No, I'm going out to the real world where my powers will mean something. I'll rule the entire Earth, and then I can exact revenge on you people who confined us to this fleeting, transient world of movies. Humans who just create things and then throw them away when they're bored and done with them. Just like so much tissue paper. What are you going to do to Sylvia? Foolish boy, you still don't get it, do you? I am the creator. I made this film and everything in it. Sylvia, I am your father, Sylvia. That's not true. Mama told me my daddy died. Sylvia, deep down you should know the truth by now. The same blood courses through our veins. In a way, it is true that your father has died. In his place stands the master of the world, the all-powerful controller of light and dark. Me, King Blue! Captain, King Blue, you used to be cool. Now, you're nothing but a loser. I'm gonna show you what it means to be a true hero. Go ahead. I will snap your foolish little ideals in half. Thank you.
Parece que, na verdade, quem estava por trás de tudo isso era o Captain Blue. Agora, nessa boss fight, nós estaremos indo contra a sua versão gigante, eu diria, que seria o King Blue. Como vocês podem ver, essa é a boss fight mais difícil de Beautiful Joe. A não ser que eu consiga o Stunlock do Boomerang, que vai ser muito necessário aqui. Eu preciso esperar aqui. Holy shit, eu não sabia disso. Ele vai enviar aquelas naves. Aquilo são naves. São naves. Oh, meu Deus do céu. Eu tenho que tomar muito cuidado agora, que aquela nave ali do fundo tá mandando lasers. É sério. A gente acabou de enfrentar isso, droga. A gente tá lutando em cima do mundo, literalmente. Eu tô com medo de destruir tudo mais. Oh, eu consegui um soco nele. Eu não sei se eu acertei o Boomerang. Eu acho que sim. O dano que eu dei nele foi o suficiente pra... Ok, eu acertei o Boomerang. Eu tenho que... Shit, ele ainda tá mandando os poderes. Esse é o maior problema aqui. Olha só, eu tô em cima daqueles coisas da Páscoa. Oh, fuck. Ai, por favor, por favor. Eu tô agora em frente a um navio, eu acho. É uma caravela, que legal, cara. Eu queria poder rodar o mundo inteiro, mas eu tô com o para aqui salvando o mundo. E eu só tô com um coração agora, mas tá tudo bem, porque eu tenho Take-Two. E como eu disse, com isso eu vou ficar muito roubado com o máximo de vida de novo, sem morrer, de fato, voltando da onde eu parei. Tem mais caravelas ali, enfim, eu preciso acertar esse CC Lock. Eu acho que eu consigo agora, meu Deus, ele tá rindo, é isso. Eu vou conseguir acertar o CC Lock, eu já acertei o CC Lock, é só mais um Boomerang, é o seu fim, King Blue. Agora estamos contra o último boss de Beautiful Joe. Ninguém melhor para ser o nosso último desafio do que o nosso próprio professor, nosso ídolo, Captain Blue. Que na verdade se mostrou ser o inimigo desse tempo todo. Tendo como seus planos malignos governar o mundo real, usando a energia da Silvia para poder chegar até lá. Mas eu não vou deixar isso acontecer. Eu acho que eu consigo um bom Stunlock aqui agora. Não Stunlock de fato, mas eu consigo fazer esse combo perfeito de Boomerang e golpes no Slow Motion. Droga, eu deveria ter dado zoom, eu teria dado muito mais dano. Talvez ele teria morrido. Captain Blue, eu te admiro muito, mas eu não vou deixar você levar a Sylvie assim. Agora, oh shit. Eu não sei se vocês perceberam, mas ele perdeu uns quilinhos. É a magia do cinema, eu acho, mas... Agora eu não vou deixar barato. Toma isso! Toma de volta o Boomerang! Falta muito pouco para sua vida acabar, Captain Blue. Eu não vou deixar você sair dessa. Ah, droga, ele conseguiu escapar. Eu ainda tô com bastante vida. Eu tô seguro. E agora? Eu consegui o CC. Eu consegui. Eu vou acabar com você agora, Captain Blue. Diga adeus. Thank you, Joe. Thank you for stopping me. 20 years ago, I was hailed as the most revolutionary movie maker of my time. But it was just a fad, and I was soon forgotten. All I ever wanted to do was to create heroes. True heroes the world needed. And as if to answer my prayers, I was sucked into one of my films. And I was given the opportunity to live the life of a hero. I lost touch with reality. I forgot about my wife and daughter. I was too busy living out my fantasies. But little by little, the seed of evil had begun to sprout in my heart. Desire for revenge against the people who had betrayed me flared up, and... Daddy? Forgive me, Sylvia. I was wrong. Daddy, don't be silly. You could have abandoned your ideals and ended up disillusioned and hollow like an empty shell. At least you followed your dream. I thought it was a great movie. Just think of all the fans waiting for your next production. You can't disappoint them. Oh, Sylvia,
Look, Blue. Everybody loves a happy ending. Wait a minute. Wasn't I supposed to be the main character here? Yes. But there's more to this story. Warning, warning. Large numbers of UFO troops detected closing into Earth. Motivation, world domination. Missiles fired. 60 seconds to impact. That doesn't sound good. What did you do, Captain? Like I said, there's more to this story. There's two more times when Earth will be in danger, and each time a hero must stand up to defend it. What did you say? Did you say two more times? That's right. But I'm the director, so trust me on this one, will ya? Although I admit there was a slight change in the plot. But it doesn't matter now. The world has a new young hero called Beautiful Joe to protect them. Show them again how a hero is supposed to be. I guess you're right. Well, then I guess I should be going now. Wait for me. Daddy, I'm going too. What? Are you out of your mind? Look at it this way. Ever since coming to this world, I haven't done anything. Come on. There might be a hero in me too, you know. So, Daddy, can I have a V-Watch? Please? You can do this, right? You're the big director. Well, Looks like the party's about to begin any minute now. But you know, in the movies, there always has to be a plot twist. That means that things always go wrong once before you get to the happy ending. Isn't that right, Joe? Ha! That's my girl. This is where the story really starts getting interesting. Come on, partner. Leave this to... Beautiful Joe and Sylvia! E assim acaba a nossa série de Beautiful Joe. Que não durou muitos episódios, pra ser sincero. Foram só 10 episódios. Mas eu tô muito satisfeito com ela. Eu me esforcei do início ao fim, por mais que tenham sido poucos episódios. Eu acho que eu pude contar mais uma história pra vocês. E essa é uma das minhas histórias de super-herói favoritas. Eu aconselho vocês, eu recomendo, na verdade, assistirem um anime. Pelo menos uma boa parte dele é muito legal. Depois extrapola um pouco e perde um pouco a magia. Mas, sinceramente, Beautiful Joe... é uma das minhas séries de super-heróis preferidas de todos os tempos. Agora vocês estão vendo nos créditos, ele tá fazendo referência a vários filmes. Eu não sei dizer quais são, mas eu reconheço que são capas de filmes com o título dos episódios que nós passamos agora. The Magnificent Five foi o último episódio. E agora nós estamos no Joe e Sylvia, que eu acredito que seja... Cara, eu já vi essa capa em algum lugar, mas eu não reconheço. Que filme é? Eu acho que... Não, não posso dizer com certeza. Enfim, agora nós vamos ver um pouco das artes dos personagens e de todo o jogo em si. Eu vou deixar vocês com elas, mas eu queria antes dizer que por mais que essa série não tenha sido super popular, muito obrigado pra quem assistiu e pra quem se emocionou ou se empolgou, na verdade, com ela. É, como eu já falei, é uma das minhas histórias de super-herói preferidas e o objetivo aqui é eu poder contar histórias pra vocês, seja elas muito populares ou não. Eu tô muito feliz por ter começado e terminado com uma qualidade que eu atualmente estou orgulhoso de ter proporcionado a vocês. Enfim, assim termina a nossa Red Hot série de Beautiful Joe. A propósito, nessa versão, eu acabei de perceber que não mostra. Eu tô com a versão de PS2 aqui e, na verdade, só na que mostra é a versão de GameCube. Mas o Alistair, o nosso grande rival, é, na verdade, o Dante de Devil May Cry. Acreditem ou não, por trás daquela máscara está o Dante. E ele aparece nos créditos de Beautiful Joe para GameCube. Se eu não me engano, em Beautiful Joe também ele aparece no Beautiful Joe 2. Mas eu não vou estar trazendo essa série aqui pro canal, eu sinto muito... ela foge um pouco mais do jogo. Eu não gosto muito do 2, eu prefiro muito o 1.
E eu acho que eu contaria uma história bem melhor no 1 do que no 2. Enfim, agora sim, vou terminar a nossa incrível Red Hot série The Beautiful Joe.